uma proposta da Blizzard que foi negada pela Activision. Vazou, né, na internet uma conversa no Reddit, onde um desenvolvedor supostamente tá contando uma fofoquinha que aconteceu dentro da Activision e da Blizzard, né? Para a Blizzard poder publicar um novo jogo, tem que ter a permissão da Activision. E foi isso que a Blizzard foi pedir. A Blizzard foi pedir drasticamente o que ela faz de melhor, que é RTS. E o que ela foi sugerir para a Activision? Warcraft 4 e um RTS de Call of Duty. Pelo que eu entendi da matéria, basicamente os desenvolvedores da Blizzard queriam desenvolver, só não tinha o apoio da diretoria. Basicamente foi isso, tá ligado?